O guia estava contando, aqui é o Palácio Real, e o guia estava contando que todas essas estátuas aqui, elas estavam no topo do prédio. Só que a rainha teve um sonho que uma estátua caiu na cabeça dela, então ela mandou tirar tudo e só sobraram aquelas estátuas ali, porque eles são reis da América do Sul. E é como se fosse uma homenagem a eles e uma retribuição depois de todo o ouro que eles roubaram da América do Sul. Amei o hostel, já cheguei aqui, tipo, o hostel é grande, tem bar, tem várias coisas, eles fazem festa, fazem tours, não sei o que, eu gosto de hostel assim. Esse aqui é o quarto, hostel de Madrid. Eu cheguei aqui agora, são 2 horas da tarde, 12h30, não tem ninguém, mas quer dizer, não tem ninguém no quarto, mas já tá, as camas estão todas, só essa daqui eu acho, e essa aqui não tem ninguém, mas a minha cama é essa. Vamos ver o que vai rolar depois. Tem uma baladinha no hostel hoje à noite e que o cara da recepção me falou. Vamos ver o que pega. Ok, você pode ter uma grande party tonight. Enjoy it. Holy Saturday, yeah? So, we are gonna do. As people was asking for another limbo. Writer Ernest Hemingway? Well, Ernest Hemingway, at the beginning of the 20th century, he was staying here in the city of Madrid working as a journalist in favor of the Republican government and opposing nacionalism of Francisco Franco. Anyway, Hemingway, he was super famous for... A vista aqui de cima do museu é muito legal. Mas dá meio que uma agonia, ó, porque só tem os vidros. Cadê a domadora do filho da puta? A professora. Tem que saber domagem. Eu tô filmando. Tem uns capeta ali, ó. Então, uma excursão de escola, que eles estão enchendo o saco. Tão, nossa, que escapeta do caralho. E hoje é segunda, todo lugar que a gente foi, tinha uma excursão de criança infernizando dentro do museu. Tem uma C&A ali, se você tiver com saudade da C&A, é só passar ali e comprar lá. Fazendo um vídeo. Espera aí, primeiro deixa eu tomar. Fala oi. Nem sei a última vez que você tem uma cadeira de balanço. Só sei que deu pra frente, aparece que ela vai. Pra frente toda, ó. Ah, é pra... Mas pra... De costas. Eu falei que dá medo. Uma nadando ali, ó. Ó o pato em cima da tartaruga, que folgado. Es que ha salido antes, ¿por qué? Gracias.
pouco. Estou num lugar agora que chama Gatoteca. Um ali, outro ali, outro aqui. E é um lugar que você visita e tem vários gatinhos. E se você gostar de algum, você pode adotar. Aí aqui eles te dão um papelzinho com os nomes dos gatinhos. Olha esse preguicinha, ó. Esse aqui chama Roco. Pra quem gosta de gatos, eu recomendo esse lugar. Bem legal. Fazer o quê? Aí, ó. A gente tá misturando aqui, ó, coque e vodka. Grey Goose. Grey Goose, porque a gente é chique, tá? A gente não bebe vodka vagabunda. É. Graças... Não é Natasha. Não é Natasha. Vodka Natasha. Não. Não é Natasha. Fala oi. Olá. Então vamos beber, vai. A movie? It's a movie. Um oizinho aí, galera. Oi. Cara de mim. Fala oi, italiano zoeiro. Italiano. Mas o que você... O que? Que você que... achou da... Fala aí, o que você achou da viagem de Madrid? Você gostou? Eu sim. Você gostou do que mais aqui? Viagem de Madrid? Gosta. Oi. A gente veio numa casa de flamenco pra assistir um show. Foi 18 euros, só que foi desconto do hostel. E a inteira, na verdade, se você não está no hostel, quanto era? 36. É nessa faixa, mais ou menos. A gente acabou de voltar do show de flamenco, é sensacional. Vale quem a pena vier, sim, quem vier pra Espanha, é, tem que ir num show, velho. É muito foda. Brinde ao dançarino. Na mão, e o lá em cima.